Rapaziada, esse notebook aqui, ó, da Samsung, o RV420, ele tava com problema de não ligar, a gente resolveu, era um curto no MOSFET aqui da VCore, um MOSFET desse aqui, ó. A gente trocou o par pra ficar filé, voltou a funcionar, porém não dava carga de bateria ao iniciar o sistema ou a ligar a placa não carregava. Mas desligado aparecia amperagem de carga. Aí, para quem estiver passando esse problema aí, dá uma verificada aqui no setor de carga. Deixa eu dar uma olhada aqui. Essa aqui é a sucata nossa aqui, ó. Já foi removido. Vou só apoiar aqui, tá, cara? Já foi removido aqui o conector de carga da bateria. Porém, você dá uma analisada nesses carinhas aqui, ó. Cada placa vai apresentar esse camarada aqui de um jeito. Ó, essa aqui é outra sucatinha. Vai apresentar eles de outra arrumação. Tem três, sempre tem três. Vou apoiar aqui de novo. Aí, na frente deles tem esses camaradinhos aqui, ó. Que são. É, ferrite, não sei o que é de ferrite, esqueci o nome agora pra falar. Esse aqui dá uma tensão de 3 volts aqui, ou muito próximo disso. No caso da outra placa lá, dois deles dava a tensão correta e um dava 0,08. Aí foi substituído o componente que corresponde a essa linha aqui, ó. Aí ele voltou a carregar a bateria normalmente. Beleza? Essa que é a dica aí. Espero ter ajudado vocês. Valeu!